estamos voltando para o programa Caminhos de Sucesso. Eu estou aqui com o Roberto Carmona. Nós vamos ouvir um pouco mais da história. É a história do jornalismo esportivo brasileiro. Falar com ele é ouvir a história do nosso jornalismo. Teria que ter 3 programas para que a gente pudesse contar toda a história desse jovem repórter brasileiro. Jovem. Agora, quando jovem, Roberto, eu vou chamar de Carmona, que como todo mundo conhece, meu querido, quando jovem você tinha uma frase que era muito importante, eu anotei aqui: o destino faz a vida da gente. Por que essa frase é tão importante para você? É engraçado, porque eu me tornei radialista ou jornalista sem querer, por acaso, já contei a história por acaso. E o que eu falei do destino é que quando eu era menino, tinha 6, 7 anos, eu tinha um vizinho, o senhor Adolfo, que trabalhava com caminhão de transporte. Então ele saía trazendo um café lá do Porto de Santos e na volta pegava a mercadoria aqui e ali e levava de volta. Então ele ficava 35, 40 dias, né, nessa viagem para chegar, não tinha asfalto, não tinha nada, para voltar para casa. E quando ele chegava, o filho dele era meu amigo, eu ia conversar com ele. Falei: "Seu Adolfo, onde é que o senhor foi?" Eu falei, girar o mundo aí, Carmona. Girar o mundo? É. Mas o mundo é bonito? Ele falou, eu perguntava, na minha inocência, o mundo é bonito? É. Eu falei: "O senhor me leva um dia para conhecer o mundo?" Ele leva. E eu fiquei com aquilo no meu consciente. Conhecer o mundo. Aí fui crescendo, passou a história. Lembrava de vez em quando de mundo, tá, mas passou. Aí fui, entrei na escola, vi que o mundo era um mapa mundo e tal. Eu falei: "Que mundo que o senhor conhecia?" Então, caramba. Aí quando eu comecei a trabalhar profissionalmente aqui, que eu comecei a viajar, aí que o meu conceito voltou. Eu queria conhecer o mundo. E como é que eu ia conhecer o mundo, um garoto pobre, sem nada? Não tinha condição. E como jornalista, eu já dei a volta ao mundo 2 vezes. Tá vendo só? Então, você queria conhecer o mundo? Queria conhecer o mundo, mas eu não tinha a mínima ideia do que eu ia fazer para conhecer o mundo. Só ficou no meu consciente que eu queria conhecer o mundo. Você já fez cobertura de Fórmula 1? Já, durante. Tem algum caso especial que você lembra, que você acha que merece a gente contar aqui no programa? Agora, fazer Fórmula 1, com todo o perdão que os que fazem cobertura hoje, é uma brincadeira fazer cobertura, porque você está na cabine transmitindo, tem 4, 5 televisores na tua frente, que te dá o tempo do último colocado, do primeiro, qual é a diferença de tempo, qual é não sei o quê. O computador te conta tudo hoje, né? Você não precisa correr nada. No tempo que eu fazia a Fórmula 1, eu tinha que fazer um mapa da corrida para o narrador que estava narrando, contar volta por volta quem passava na frente, quem não. O cara parava no box para trocar pneu, voltava na frente do outro, mas ele não estava em primeiro, estava em 14º e tal. Então eu fazia um mapa da corrida. Para o Jorge de Souza, que era o narrador que mais trabalhava comigo no tempo da Rádio Globo, Excelso, depois com o Pedro Luiz, e eu adquiri uma técnica para fazer esse mapa, que o Fittipaldi pai, que faleceu recentemente, o Barão. Ele tinha um amigo dele, o Domingos Piedade, que era um engenheiro português, trabalhava com ele, ele fazia um mapa e tal. Então, eu adquiri uma técnica tão, não sei como é que eu vou dizer para você, tão perfeita, que todo mundo queria acompanhar meu mapa. Então ficava o Jorge Cury da Rádio Globo do Rio, desse lado direito, o Pedro Luiz aqui atrás de mim, o outro lá, eu fazia o mapa e mostrava, levantava com os caras dele, assim, sabe? Era engraçado isso aí. E em outras ocasiões, por exemplo, quando a corrida era na Bélgica, na Suécia, a gente tinha que construir a cabine para transmitir. Coisa curiosa isso, né? Coisa bem curiosa. Então, eu saía com o Barão, a gente ia na casa especializada que vendia madeira, o caramba e tal, a gente comprava as tábuas, o cairo, o que precisava fazer, o prego, o martelo, e chegava na arquibancada onde o cara determinava que a linha ia ficar, a gente fazia um reservado ali, construía uma cabine improvisada para a gente poder transmitir o jogo,
transmitir as corridas de Fórmula 1. Olha só, e como foi narrando o boxe? Ah, então, numa dessas corridas que a gente foi fazer, eu estava com o Pedro Luiz. E o Miguel de Oliveira ia disputar o título contra, se eu não me engano, se a memória não está me falhando, contra o Michel Legrand, acho que era. E ele ganhou o título nesse dia. E a luta foi em Mônaco, no estádio do Mônaco. Fizeram lá um ringue, né? Armaram um ringue perto do Alambrado, que com o campo era bem assim e tal, a luta foi lá. E eu estava com o Pedro Luiz transmitindo. A emoção foi tão grande, que era a primeira vez que eu fazia isso, que a hora que deu o soco no cara que ganhou e tal, eu corri sangrando, eu já me sujei toda a camisa de sangue, o cara, porque aquela emoção que eu queria de fazer entrevista primeiro, não tinha necessidade de correr, porque eu era sozinho, era só a única rádio que estava transmitindo lá, não precisava nada daquilo, mas era a primeira vez, a emoção da primeira vez e tal, foi um fato curioso e engraçado. Eu saí todo ensanguentado. Você que tinha lutado, parece a luta da MMA hoje, né? Querido, tem alguma história, alguma coisa que você se lembre entre Cláudio Coutinho, Avelange e Juarez Soares? Ah, Cláudio Coutinho. Na Copa do Mundo. Cláudio Coutinho, engraçado que na Copa de 78, ele, na fase de preparação, a seleção treinava lá no Itaiangá Golf Club e depois foi treinar na Granja Comari, lá em Teresópolis, antes da CBF comprar o terreno para fazer a concentração do Brasil. E numa semana lá, no final de semana, no sábado, os jogadores treinavam de manhã e folgavam de tarde. E aí organizaram uma brincadeira para jogar comissão técnica contra a imprensa. E eu tinha a responsabilidade de organizar o time da imprensa. Aí peguei lá dois gaúchos, um catarinense, dois carioca, dois paulistas, então fiz a seleção para jogar contra o Coutinho. Tinha três gaúchos que jogavam bola pra caramba. Dois fotógrafos e um jornalista. E só com os três a gente podia fazer um bonito, né? Aí, conversando com o Coutinho, brincando, peguei a bola e joguei com o Coutinho. Segura aí. Joguei a bola pra ele. Aí, quando a bola chegou lá, ele pegou a bola com a mão. Falei, o amistoso está cancelado. Como assim? Não, eu não vou passar esse vexame. Botar meu time para jogar contra técnico da seleção brasileira, que pega a bola com a mão, se você me joga a bola, eu bato no peito, põe no chão, sai jogando. Você pega a bola com a mão, não tem jogo, não. Acabou. Ele falou, ô Paulista, você é. Falei, porra, que é isso? Técnico da seleção pega a bola com a mão, mata no peito e sai jogando. Aí, brincando com ele. E depois, na Copa da Argentina, o Brasil jogava contra o Peru e a gente estava ganhando o jogo de 3. Ele me tira o ponta direita para colocar um outro lateral, jogava jogava no Flamengo, o lateral direito, não me lembro agora o nome, e ele tirou o Gil para colocar o Toninho, que era outro lateral, para fazer dois laterais para marcar, para garantir o resultado. Se ele joga normalmente, o Brasil ganhava de 4, 5 ou 6, como ganhou a Argentina. E depois no jogo da Argentina contra o Peru, eu fui com ele assistir o jogo no estúdio da televisão lá e tal. Sim. E quando acabou o jogo, ele saiu com a história de que o Brasil tinha sido prejudicado porque o Peru entregou o jogo. Falei, Coutinho, pelo amor de Deus, não fala um negócio desse. Nós vimos o jogo juntos, pô. Você viu que o Peru chutou bola na trave, o goleiro da Argentina fez milagre nos primeiros 20 minutos. O sim não tem no jogo, mas se aquelas duas bolas entram, pô, até logo. E outra coisa, você não ganhou de 5 do Peru porque você mudou o time, tirou um ponta para botar um lateral para garantir resultado. Não pode falar um negócio desse, que o Peru entregou o jogo. Pô. E teve um caso que eu me lembro, que você comentava, que o Juarez Soares estava fazendo uma reportagem no campo e ele não podia falar, ou era você? Como foi? Não, foi o seguinte, na Copa de 78... Na Copa de 78. Exatamente. No sábado, o Brasil jogava com a Itália para disputar o terceiro lugar. É. E no domingo era a grande final. E o técnico da rádio, o menino que ligava as carrapetas lá, Antônio Bezerra, ele foi cedo para o estádio e me chamou para ir com ele. Eu fui, eu gostava de chegar cedo, então sempre posso chegar cedo.
e fazia um frio desgraçado. Eu estava com um casacão e o microfone sem fio que a gente trabalhava cabia no bolso do meu casaco. Eu botei o aparelho aqui e o microfone com o cabo do outro lado. Então, chegando com ele no estádio lá, e no meio daquela multidão, eu escuto uma voz me chamando. Carmona! Quem sabe que está me chamando? Aí o Bezerra ouviu, tem alguém te chamando. A terceira vez eu olhei para trás, tinha lá um sujeito levantando a mão que queria falar comigo. Era um bombeiro da cidade de Santos. Estava de férias e foi para a Argentina. Como bombeiro, ele foi lá no quartel dos bombeiros da Argentina e ficou hospedado no quartel lá deles. E ele estava lá vendo o jogo e queria que eu ajudasse ele, porque não sei o que razão, para entender direito e tal. Ele me apresentou os caras e chegou o comandante do Corpo de Bombeiros, eu conversando com o comandante, traduzindo para ele o que ele falava, o que queria. Nós entramos no estádio conversando. Aí, no corredor lá do estádio do River Plate, né? Aí passou, tinha uma cantina, passamos pela cantina, passamos não sei para onde, tinha uma igreja, uma capela, entramos na capela, rezamos e tal, saímos de lá, demos uma volta até onde ficava a corporação do Corpo de Bombeiros. E aí, pô, eu estava no campo, eu pensei comigo, pô, se eu sair daqui eu não volto mais, e eu vou tentar dar um golpe, vou ficar aqui. Aí falei com o comandante, posso ficar com ele? Ele falou, se você quer ir sentadito com ele, nenhum problema, mas não se manifeste. Não, pode ficar tranquilo. Eu fiquei sentado, fizeram uma espécie de uma mini arquibancada no meio do campo, onde os fotógrafos ficavam, né? Eu sentei num canto e fiquei ali. Começou o burburinho, chegar gente, entrar torcedor, e eu pus o microfone no aparelho e chamei, Bezerra, tá me escutando? Pelo falante do microfone. Tô. Você sabe onde eu tô? Falei, não. Tô dentro do gramado. Como assim? Tô dentro do gramado. E não vou sair daqui, vou ficar. O Osmar já chegou? Não. A hora que ele chegar, me chama que eu quero falar com ele. Tá bom. Aí o Osmar chegou, falei, ó, tô no campo. Então fica aí, não sai. Não vou sair daqui, não. Vou ficar aqui mesmo. Não era para contar para ninguém. Não era para contar para ninguém que eu estava lá, né? Nem os outros podiam saber. Aí o Brasil joga e tal. Acaba o jogo Brasil e Itália. O Brasil ganhou o jogo. Os jogadores fizeram um meio ciclo para abraçar o Coutinho. E eu saí naquela multidão, fui no meio dos jogadores. O Rivelinho estava falando, você está fazendo aquilo? O mesmo que você. Sai daqui, seu filho. Falei, não, não sou. Aí o Coutinho sai. Como a Globo tinha, a Globo TV, que eu falo, tinha os direitos da Copa do Mundo. O Juarez trabalhava na Globo, ele sai junto com o Coutinho e tal, na hora do abraço, eu estou transmitindo aquilo lá e tal, a manifestação dos jogadores e tal. Aí o Osmar, na cabine, começou a crescer, né? Rádio Globo, Carmona, o único repórter do Brasil no gramado, não sei o quê. Os outros que estavam na cabine me danaram, né? Aí, antes de terminar, chegou lá um oficial, um policial, me pegou pelo colarinho e me tirou o quadro. Ele falou, amanhã você não entra, amanhã não me interessa, o que me interessa hoje, amanhã não é o Brasil que joga e tal. Bom, aquilo chamou a curiosidade, não só minha, como também do Osmar. Ele falou, amanhã você volta. Eu falei, mas como eu vou voltar? Não tem jeito agora, não sei como é que eu vou voltar. Aí nós fomos lá no centro de imprensa, o Osmar tinha lá uma menina que era secretária do diretor de imprensa, que estava de namoriquinho com ele. Falou com ela, falou, você precisa arrumar um ingresso de fotógrafo, meu repórter. Não pode ser ele, não, vai me arrumar um ingresso de fotógrafo. Ela me deu um ingresso de fotógrafo. E eu dobrei o ingresso de fotógrafo, prendi com um clipe aqui na minha credencial e peguei uma máquina fotográfica emprestada de alguém lá e entrei. Do mesmo jeito, entrei, estava no campo. E fiz o jogo final da Copa de lá mesmo, do gramado, do mesmo lugar. Aí quando o jogo estava para terminar, faltava 30 segundos, correu todo mundo para trás do gol. Quando o lateral esquerdo da Holanda perdeu aquele gol, cara a cara, a bola passou no poste, se faz, a Holanda era campeã, né? Estava empatado antes da prorrogação. E eu estava do pé, com os pés agachados na rede. Se a bola entra, ela vinha no meu pé. Ali. Aí, bom, teve prorrogação e tal. Quando acabou a Argentina campeã, aquilo, todo mundo correndo, caramba, eu também entrei. Aí eu estou com o microfone aqui no bolso e o aparelho do clipe e transmitindo aqui, o Osmar me chama. Ele, pô, não, estamos aqui.
Aí entra o exército argentino. Procurando carvão. Não, não, procurando não. Tentando colocar aquelas grades assim para fazer o bloqueio, né? Porque era muito fotógrafo, muita gente ali e tal. E o cara vira, sai um policial com o fuzil com a baioneta calada. Você quer sacar? E eu falei, puxa, e agora? O que eu faço? Nisso veio a luz, né? Abre-se a porta, entra o João Avelange com a comitiva da CBF e o presidente Videla. Eu sou secretário particular da Avelange. Então, se espera, para já. E me empurrou justamente onde eu queria estar, no bolo da... Aí entrevistei o Avelange, transmitia a entrega da taça, o caramba e tal. Na hora que eu fui falar com o Videla, veio outro cara, me pegou pelo colarinho, me levou embora. Falei, bom, agora eu já fiz o que eu tinha que fazer, pronto, chefe. Ou seja, fazer reportagem esportiva naquela época era fantástico, né? Porque tinha que ser inventivo, tinha que ter capacidade de estar. Não, sabe o que acontece? E realizar. Sabe o que acontece? Você não idealiza nada disso. No sábado aconteceu por acaso. O cara me chamou e tal. Por acaso fui conversar com. E quem dava cobertura dentro do gramado eram os bombeiros, né? Que dava cobertura no momento. E eu, por acaso, estava lá conversando com eles e tal. Fomos na cantina, tomamos café, rezamos juntos, caramba, fui até onde ficava a sede dos bombeiros. E eu perguntei para o chefe, posso ficar com ele no gramado? Se você quiser tranquilo, nenhum problema. Pode? Falei, não, tudo bem. Mas você teve um caso com o Pelé também, com o Enzo, né? Hã? Teve um caso com o Pelé com o Enzo também. Isso é engraçado, né? Uma vez o Santos ia viajar para o. Aqui para o Caribe, Suriname, por aí. E o Santos embarcava às 2 horas da tarde no aeroporto de Congonhas. Daí ia para o Rio pegar o avião. E os jogadores do Santos voltavam de uma excursão da seleção à Europa. E chegaram mais cedo no aeroporto. Então a gente estava lá fazendo, a imprensa toda estava lá esperando os jogadores voltarem. Tinha jogadores do Palmeiras, São Paulo. O Santos tinha 5, né? A seleção. Aí no saguão e o Congonhas estava reformando, construindo aquela ala internacional, que chama, cheio de tapume, de madeira e tal. E um policial que dava serviço ali no aeroporto, que dizia que era meu fã, me chamou e falou, Carmona, vem cá. Você quer entrevistar o pessoal do Santos, né? Eu falei, claro, é o que interessa, o Santos vai viajar daqui a pouco. Então sai daí, vem comigo. Como assim? Vem comigo, que os jogadores não vão passar por aqui. Como assim? Não, eles vão, o familiar dos jogadores estão esperando embaixo do tapume lá, vem comigo. E me levou onde estava o pessoal, a esposa do Pelé, a Rose, a esposa da dona Raquel, a esposa do Gilmar, a esposa do Zito, a cunhada do Pelé, que era casado com o Lima, e tal, enfim, estava todo mundo ali. Aí eu estou lá conversando com elas, eu tinha amizade com a dona Raquel, por exemplo, e conversando ali, os jogadores descem e vão lá com aquele. E eu entrevistei todo mundo, o Zito, o Gilmar, o Lima e tal, o Pelé e tal, e o Canudo danado que fazia, e aquele tapume, aquelas madeira, e o Pelé suava aquele um condenado, né? E pediu para o Rose um lenço. Ela falou, ah, ficou tudo no carro lá, que eu deixei a bolsa no carro. Eu peguei o meu lenço e emprestei para o Pelé enxugar o rosto e tal. Ele enxugava o rosto, o braço, torcia o lenço e tal, e enxugava. Na hora que eles foram embarcar, eu falei para ele, meu lenço, ah, depois eu te dou. Ele levou o lenço embora. 40 dias depois, a delegação Santos volta da viagem e tal. Chega no domingo à noite, na quarta-feira jogava na Vila contra o 15 de Jaú. E o Santos concentrava na Vila mesmo ali. Então na porta da Vila Belmiro, onde hoje é um auto elétrico, era uma padaria. E eu estava lá com os amigos, né, à tarde, e o Pelé da janela me viu e falou, Carmona, dá um giro aqui, eu quero falar com você. Aí eu saí, entrei para o estádio e fui lá, na porta da concentração, ele chamou o seu Jaime, motorista dele, e falou, vá lá em casa e traz um pacote cor-de-rosa que tem em cima, não sei do que lá e tal, está escrito Carmona em cima e traz para mim. Ele foi, meia hora depois ele voltou e me deu um pacote. Eu não tive curiosidade de abrir aquela hora, né? Deixei, a gente ia começar a trabalhar, e eu pus na pílula da rádio. Quando eu chego em casa à noite, abro o pacote, tinha 3 dúzias de lenço. Uma lenço de bolso meu, que eu tinha emprestado,
meia dúzia de lenço de pescoço para mulher, lenço de bolsa, o caramba e tal. Ele sempre me deu uma caixa com três dúzias de lenço. Quer dizer, um negócio que você não pode esquecer, né? Você tem alguma história, alguma coisa assim para contar interessante já do Neymar que tenha acontecido com você? Não, o Neymar, eu tive pouco contato com ele. Quando ele entrou, por exemplo, no time, me lembro que um jogo em Barueri, o pessoal estava saindo, aquelas coisas e tal, eu chamei ele e falei, garoto, dá um colete chá pro tio aqui. Isso foi. Eu sempre fiz isso na minha vida, né? Uhum. Eu nunca cheguei no cara para você. Me dá uma colher de chá. Pô, sempre pedi entrevista, nunca cheguei assim abruptamente, sempre pedi. E sempre me dei bem por causa disso. Aí eu falei, dá uma colher de chá pro tio aqui? Claro. Estava todo mundo num bolo lá, eu estava separado e eu fiz entrevista com ele sozinho. Pus escuta nele e tal, para os caras conversarem, o Henrique, o Weber e tal. Foi legal, ele foi muito legal comigo. E agora, recentemente, que hoje não dá mais para fazer entrevista quando os times chegam, né? Esses pernas de pau de hoje tem dois seguranças cada um, tem dois assessores de imprensa. Você não pode chegar no jogador, era um absurdo isso. No tempo do Pelé, do Garrincha, os caras chegavam, conversavam com você, sentavam do teu lado, batia papo, entendeu? Era diferente. Aí eu falei, pô, eu queria fazer uma entrevista com o Pelé, mas com o Neymar, mas não vou ficar aqui que eu não vou conseguir. Aí eu subi aquela escadinha redonda do vestiário do Pacaembu e fui no estacionamento onde o ônibus para. Aí o jogador sentando pelo portão, ele passou e falou, ô, menininho, dá uma entrevista para mim aqui, dá uma colher de chá aqui pro tio. Aí ele parou, entrevistei ele falando umas críticas que ele tinha recebido, uns negócios e tal que tinham falado, caramba. Esclareceu a coisa, jogar de sábado de carnaval, domingo de carnaval, caramba. Ele me deu a explicação dele, foi legal, quer dizer, mas não foi ali no bolo, eu saí dali, subi onde o ônibus chegava para poder falar com ele, né? Aí você vê como o mundo de hoje está tão engraçado. Eu fiz aquilo, no dia seguinte já tinha dois caras querendo me imitar, esperando lá. Aí a polícia, não pode mais, tal, desce e tal, não pode ficar. Quer dizer, hoje, o repórter está limitado hoje. Mas também é a história de quem sabe cria, quem não sabe tenta copiar, porque já não copia mais. É verdade. Carmona, infelizmente o tempo do nosso programa está acabando. Eu fiquei aqui por mais uma hora. Tem mais uns quatro causos aqui para falar de Tele Santana, Filme Maravilha, de Brandão, mas vai ficar para uma Maravilha é engraçado. Pra um outro programa, infelizmente nosso tempo está terminando. Querido, de coração, muito obrigado por ter vindo aqui. Eu sou seu fã, você sabe disso, adoro você. O sentimento nosso é recíproco, você sabe que é verdadeiro. Adoro a equipe que você trabalha hoje, junto com o Éder Luiz, junto com o Henrique, o Juarez, Maciel, Antônio Edson, Márcio Bernardes, Gavião, fantástico. Um abraço a todos vocês da Transamérica, Éder, muito obrigado de ter me apresentado, Roberto Carmona, e realmente foi um presentaço que você me deu, meu querido. Eu conheci o Roberto Carmona por teu intermédio e estou muito feliz com isso. Roberto, brigadaço. Obrigado. Deixa uma mensagem para esses jovens que querem fazer jornalismo hoje. Rapidinho. Olha, seguinte, você quer ser um bom repórter, um bom jornalista, seja sincero. Seja honesto, não queira ser mais que a notícia. A notícia é a coisa mais importante que você tem para dar. E nunca invente uma informação, nunca saque nada, porque se você contar uma mentira, como diz os nossos antepassados, a mentira tem perna curta, né? E você acaba descobrindo. Então, seja sincero, seja correto, seja trabalhador. Vai buscar a notícia onde ela estiver, não espera ela chegar em você. Vá buscar a notícia e quando você abrir o microfone, você tem que ter consciência do seguinte, quando você abrir o microfone de onde você trabalha para dar uma informação, presta atenção que do lado de lá tem centenas ou milhares de ouvintes. E na hora que você der a informação, você tem que ser positivo, porque se você contar uma mentira hoje, e amanhã contar outra, o cara que está te ouvindo, na hora que você abrir o microfone, vai falar, ih, esse cara só vem com bobagem. Então, o mais importante de tudo é isso, é ser honesto,
trabalhe, busque a notícia do jeito que tiver que buscar, mas busque a notícia. Ok. Querido, prazer te receber, prazer conversar com vocês, foi um prazer falar sobre o jornalismo esportivo no dia de hoje e que exemplo de sucesso no seu programa Caminhos de Sucesso. A gente volta semana que vem, obrigado, até lá. You're simply the best.